Olá e sejam bem-vindos a mais um Cliquenique. E o tema de hoje é menstruação. A menstruação, que também pode ser chamada de período, que é algo perfeitamente natural. Normalmente aparece pela primeira vez a adolescentes ou pré-adolescentes com útero e vagina e que tenham entre os 9 e os 16 anos. Eu tinha 13 anos quando tive o período pela primeira vez, mas a verdade é que eu já estava mais preparada porque a maior parte das minhas colegas de turma já tinham passado pela primeira menstruação, então já me tinham contado como era a experiência. Claro que é sempre um bocadinho estranho, mas correu tudo bem. Lembro-me de uma das minhas melhores amigas ter sido completamente apanhada de surpresa quando lhe apareceu o período pela primeira vez aos 10 anos. Obviamente ficou um pouco confusa porque ninguém da sua família ou amigos lhe tinham explicado o que ia acontecer e como é que ia acontecer. Por isso é que vamos falar hoje sobre como e quando aparece o período pela primeira vez para quem tem sistema reprodutor feminino. A partir da primeira menstruação, que já agora costuma ser mais acastanhada do que vermelha, o período volta todos os meses, se bem que pode ser um bocadinho mais irregular nos primeiros anos. Ou seja, mensalmente existe um sangramento que faz parte da vida das pessoas com útero. Este sangramento é um processo biológico e saudável. Resumidamente, o útero forra as suas paredes com um material fofinho e ao fim de um mês descama essas paredes, esse material, para começar a trabalhar numas paredes novas, num novo ciclo. Este material fofinho é descartado do corpo de dentro para fora através do canal vaginal e este processo dura, em média, uma semana. Normalmente o período tem uma cor entre o vermelho e o castanho e é uma mistura entre muco, sangue e células. Perguntas que podem surgir nas primeiras menstruações. Há sim formas de protegermos as nossas roupas das manchas do período. Sendo que é totalmente comum e ok que isso não aconteça e não tem nada de mal. Existem pensos, há descartáveis e há reutilizáveis de tecido que se podem lavar e servem como um mini colchãozinho de barreira para a roupa interior. Os pensos podem ter vários tamanhos conforme o fluxo e podem ter de ser mudados várias vezes ao dia. O mesmo acontece com os tampões, só que em vez de serem colocados na roupa interior, são colocados no canal vaginal e servem como uma esponjinha. Por falar em roupa interior, já existem cuecas menstruais que podem ser lavadas e reutilizadas, tal como os pensos de tecido que eu referi há pouco. Cada pessoa deve ter o direito a escolher o método que prefere conforme as suas necessidades menstruais. Lembro-me muito bem que, quando era mais nova, ter o período parecia que era um segredo. A maior parte das pessoas utilizava mesmo palavras secretas, códigos, como por exemplo o Benfica, o vermelho, aquela altura do mês. Não percebo qual era o problema de dizer a palavra período ou menstruação, mas eu acho que utilizávamos estes nomes porque tínhamos vergonha de alguma coisa. Mas o que me ajudou a ter uma experiência muito mais tranquila em relação às minhas primeiras menstruações foi exatamente poder falar sobre isso, poder ouvir a experiência de quem já tinha passado por isso, foi poder tirar dúvidas com outras pessoas, foi literalmente fundamental falar sobre o assunto. Eu tive a sorte de poder conversar com família, colegas e professoras. Por isso, se tiveres dúvidas, procura um adulto de confiança para te ajudar. É importante conversarmos sobre menstruação. Até ao próximo Cliquenique. Tchau!